Olá, pessoal, bem-vindos a mais um vídeo aqui do canal. Hoje eu trouxe para vocês o vídeo desse gorrinho lindo aqui de tricô, que é para bebê recém-nascido. Eu fiz ele com o ponto trança, olha só, gente, bem pequenininho, ficou um xodó, uma graça, muito delicado, e fiz com pompom também. Eu sei que vocês gostam desses vídeos de bebê, por isso que eu trouxe para vocês. Mas antes de começar a aula, eu tenho dois recadinhos para dar aqui. O primeiro é que eu já fiz uma receita de gorrinho exatamente igual a esse, só que maior, um tamanho adulto. Então, se vocês querem fazer um para vocês e dá para fazer também para usar mamãe e bebê, eu vou deixar o link aqui na descrição desse vídeo e também como comentário fixado. Então, é só vocês procurar logo aqui abaixo que vocês vão encontrar, tá bem? E o segundo, na verdade, é um convite. Eu quero convidar vocês a se inscrever aqui no canal, se vocês ainda não estão inscritos, porque toda semana eu tô fazendo receitas novas e também tentando atender aos pedidos de vocês. Então, se tu tiver aí algum pedido, alguma coisa que tu queira aprender a fazer, me deixa aí nos comentários que se eu souber fazer, com certeza eu vou trazer aqui para o canal. Então, agora que eu já dei os recadinhos iniciais, bora lá aprender a fazer esse gorrinho lindo. O material que a gente vai usar para fazer esse gorrinho vai ser agulhas de tricô no número meio e também no número 4, uma agulha de tapeçaria, uma tesoura e um novelinho de lã da preferência de vocês. Aqui eu vou utilizar esse aqui da Círculo, que é o novelo Amor e Baby, que ele é bem específico para bebê. Eu vou virar aqui para mostrar para vocês as informações sobre esse novelo, começando pela cor que é 0550 e aqui o TEX que é 200. Se vocês forem fazer essa receita, eu sugiro que vocês utilizem ou esse novelinho de lã ou algum outro que tenha o TEX aí parecido. A gente vai iniciar com essa agulha menor aqui, a número 3,5. E para colocar os pontos na agulha, a gente utiliza as duas agulhas de tricô. Porque além de ficar mais fácil de fazer a primeira carreira, como é um gorrinho de tricô, ali na parte da circunferência, se a gente coloca com apenas uma agulha, ele fica muito apertado ali na cabecinha da criança. Então é melhor a gente usar com duas, que aí fica mais folgadinho. A gente vai iniciar colocando 78 pontos aqui nas agulhas. Eu vou mostrar para vocês como eu costumo colocar os pontos, mas aí isso é opcional, tá gente? Vocês coloquem como vocês gostam de colocar. Não faz diferença aqui. Ó, eu coloco dessa forma, assim. Pronto, já coloquei os pontos aqui na agulha e agora eu vou tirar uma das agulhas aqui pra a gente poder iniciar a fazer a primeira carreira. Antes eu vou mostrar aqui para vocês como é que fica. Olha só como estica bastante aqui embaixo, colocando com duas agulhas. Vai ficar perfeito na cabeça do bebezinho. Agora a gente vai trabalhar nove carreiras no ponto barra dois por dois. Mas a gente vai ter pontos de borda aqui nesse trabalho, tá gente? Então eu vou mostrar para vocês aqui na prática bem direitinho como que a gente faz isso. O primeiro só transfere aqui para essa agulha da direita, só passa aqui. Vou pegar o fiozinho e a partir do segundo a gente vai trabalhar dois pontos em tricô, dois e meia, dois tricô, dois e meia. Ó, então faz aqui um ponto em tricô, tricô, mais um ponto em tricô. Vou puxar aqui esse primeiro fio que ele fica soltando. Agora coloca a linha lá para trás e faz um ponto em meia e mais um ponto em meia. E tudo de novo, põe a linha para frente e faz dois pontos em tricô. Um, dois. Põe a linha para trás e faz dois pontos em meia. Um e dois. A gente vai trabalhar só assim até o finalzinho da carreira, tá, gente? Dois pontos em tricô aqui, então, e dois pontos em meia. Dois tricô, dois meia, dois tricô, dois meia. Eu vou seguir fazendo isso até lá o finalzinho da carreira. E quando eu chegar lá no final, eu volto pra mostrar pra vocês como que vai acabar essa carreira aqui. Tô chegando aqui no finalzinho, gente. Vou seguir aqui a sequência: dois pontos em tricô. E pra finalizar, vão ficar três pontos na agulha. Os três últimos pontos a gente vai fazer os três em meia. Que são os dois e meia da sequência, e o último de borda que a gente vai fazer em meia. O último ponto a gente sempre vai fazer em meia aqui, tá, gente, durante todo esse gorrinho. Então, essa carreirinha que a gente fez aqui agora, a gente vai fazer por mais oito vezes, exatamente da mesma forma. Por isso, eu vou recapitular aqui com vocês. A gente vai. Passar o primeiro ponto para agulha, só passar. A partir do segundo, a gente vai seguir a sequência de dois em tricô, dois e meia, dois em tricô, dois e meia. E vai terminar a carreira com três pontos em meia. Esse aqui é o ponto barra 2 por 2. E como eu disse, a gente vai fazer ele por nove carreiras. Então, eu vou seguir fazendo aqui agora e quando eu completar as nove carreiras, eu volto pra gente dar continuidade ao trabalho. Gente, voltei. Já fiz aqui as nove carreiras no ponto barra 2x2 dois dois, e eu fiz algumas alterações aqui para ver se melhora o vídeo, porque eu vi que ele tá muito estourado por causa da luz, eu uso a luz natural e às vezes ela bate e fica estourando. Então, eu troquei aqui a madeirinha, coloquei um fundo mais escuro para ver se melhora, para não estourar e vocês poderem ver melhor. Mas se ficar alguma dúvida, se vocês não conseguirem ver muito bem, vocês me avisem que eu tento gravar em algum outro horário, tá bem? Agora a gente vai fazer a carreirinha para aumentar os pontos para a gente poder fazer o ponto fantasia. Vou explicar aqui só sobre a quantidade de pontos antes de iniciar a fazer a carreira. A gente tem atualmente 78 pontos na agulha. Para esse ponto fantasia fechar certinho, a gente precisa ficar com 90 pontos na agulha. Ou seja, nessa carreirinha nós vamos aumentar 12 pontos. A forma de aumentar pontos, vocês podem fazer como vocês estão acostumados. Só precisa ser agora nessa carreirinha aqui, tá bem, gente? Eu vou mostrar aqui a forma como eu tô acostumada a fazer esse aumento. E eu tenho um vídeo no canal onde eu ensino detalhadamente, bem devagarinho, como eu faço esse aumento. Então, se por acaso tu é iniciante e quer ver esse, quer assistir esse vídeo, eu vou deixar o link dele aqui na descrição. É só tu procurar logo aí abaixo, que lá nesse vídeo eu explico bem detalhadamente como se aumenta, tá? Agora eu vou explicar para vocês onde que a gente vai fazer esses aumentos. A gente vai fazer aqui no ponto e meia. Olha aqui, eu vou abrir para vocês verem melhor. Tem as duplinhas do ponto e meia, certo? Ó, duplinha de meia, de meia, de meia. A gente vai aumentar nas duplinhas de meia. Porém, não vai ser em todas, porque a gente precisa aumentar 12 pontos. Então a gente vai escolher 12 duplinhas dessas aqui para fazer o aumento. Eu vou dar um exemplo aqui. Eu posso começar aqui na primeira. Eu vou aumentar aqui um, dois. 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. Eu posso fazer uma contagem assim como eu fiz agora, entendeu? Gente, o que eu faço para eu não me perder? Eu sempre pego um papel, uma folha, um caderninho e uma caneta para eu ir colocando quantos pontos eu já aumentei. Aí quando fechar ali os 12, eu não faço mais aumentos. Vai ser o que eu vou fazer com vocês aqui agora. Então, bora lá começar. Eu vou começar já aumentando logo aqui nesse início. Vou mostrar brevemente como que eu aumento. O primeiro ponto segue passando para agulha, normalmente faz dois tricô porque a gente aumenta só lá no ponto meia. Então, um, dois pontos em tricô e aqui nessa duplinha a gente vai fazer o aumento. O primeiro ponto da duplinha faz normalmente no ponto meia. E aqui entre esses dois, a gente vai fazer um aumento. Como que eu faço? Eu pego o ponto de baixo aqui por trás, gente, olha só. Aqui por trás, o ponto da carreira de baixo, olha aqui. Eu pego ele assim. E com a minha agulha da esquerda, eu coloco a agulha aqui, ó. E faço um ponto. E esse aqui é o aumento, porque a gente não mexeu no ponto. Aqui tá o ponto mesmo em meia dessa carreira. E a gente vai fazer. Olha só, o aumento mal aparece, mas, pessoal, tem outras formas de aumentar. Vocês façam como vocês estão acostumados a fazer, tá? Não faz diferença aqui, eu só tô mostrando como que eu gosto de fazer. Vou fazer dois pontos em tricô. E antes de continuar aqui, eu vou colocar na minha colinha que eu já aumentei um ponto. Então, aqui, vou fazer um, uma tirinha. Um. Aqui agora vou fazer mais um aumento. O primeiro ponto normalmente em ponto meia e aqui no segundo eu pego aqui por trás o ponto de baixo, coloco a agulha da esquerda e faço um ponto em meia. Depois faço o ponto em meia normalmente. Mais um aumento. Vou Colocar aqui que eu fiz mais um aumento. Já fizemos dois aumentos então. Dois pontos em tricô para seguir aqui a sequência do ponto barra dois por dois. E nessa próxima dublinha aqui eu não vou aumentar, tá, gente? Porque não dá para aumentar em todos assim. A gente tem que ir espaçando para o ponto ficar, depois o ponto fantasia ficar mais bonitinho. Dois em tricô. E aqui eu vou aumentar novamente. Então, um e meia. E eu pego aqui por trás, olha. E aqui pela frente eu coloco a agulha da esquerda. Fiz mais um aumento e o ponto e meia normalmente, ó. Olha aqui, gente. Os dois pontos em tricô do barra dois por dois. E aqui ficou três pontinhos, porque tem o um aumento. Vou anotar que eu fiz o meu terceiro aumento. Tá? E assim eu vou seguindo. Aqui eu vou fazer mais dois pontos em tricô. Peraí. Ai, que eu perdi. Hum. Tá, agora sim. Um, dois em tricô. Aqui eu não vou aumentar. Vou fazer normalmente. Dois em tricô, dois e aqui eu vou fazer mais um aumento. Então aqui um, ó, tá aqui. Vou fazer aqui o aumento e o ponto normalmente meia. Mais um aumento aqui nessa duplinha. Então já foram quatro pontos que a gente aumentou. Lembrando que a gente precisa aumentar doze. Gente, eu vou fazendo isso aqui até eu aumentar 12 pontos. Ó, nesse aqui eu tô. Deixa eu ver. Vou aumentar. Vou aumentar aqui com vocês. Vocês podem escolher onde vocês vão aumentar. Só tentem deixar bem espaçado pra não ficar tudo junto esses aumentos aqui, tá, gente? Que fica mais bonitinho se a gente deixar mais espaçado. Ó, fiz esse aumento, então eu vou colocar aqui. Já fiz cinco aumentos, quase a metade do que a gente precisa. Vou fazer aqui, normalmente esses aqui não vou aumentar, tá? Dois em tricô. E eu vou seguir fazendo essa carreirinha. Eu só vou mostrar pra vocês o que, que eu vou fazer aqui mais ou menos, olha só. Eu já aumentei cinco, ou seja, eu preciso aumentar mais sete pontos. Então eu vou, posso aumentar aqui mais um, dois. 3, 4, 5, 6 e 7. Eu vou aumentar mais ou menos nesses lugares. Eu vou seguir fazendo então aqui essa carreirinha e marcando aqui. E quando eu terminar meus 12 aumentos, eu volto para finalizar aqui essa carreira junto com vocês e iniciar o ponto fantasia. Terminei aqui essa carreirinha, gente. Aumentei 12 pontos, como eu falei para vocês aqui espaçando. E antes de iniciar a próxima carreira, eu sugiro que vocês contem para ver quantos pontos vocês estão na agulha. Porque às vezes pode acontecer da gente fazer um ponto a mais ou um ponto a menos, a gente se perder aí nas contas. Então, o melhor é já contar aqui antes de, de começar o ponto fantasia. Porque se a gente não tiver com os 90 pontos certinho, não vai dar certo, tá bem? Então, contem aí os pontos de vocês agora e depois voltem pra gente fazer aqui a primeira carreira do ponto fantasia. Esse ponto fantasia aqui, que é essa trancinha pequena, ele vai funcionar em quatro carreiras diferentes. A gente vai começar uh, só fazendo umas carreirinhas aqui para subir, porque o detalhe da trancinha mesmo, a gente vai fazer só na carreira número 4. Então as carreiras 1, um, 2 e 3 vão servir só pra gente ir subindo um pouquinho o trabalho. E sempre na carreira número 4 a gente vai fazer o detalhe da trança. Antes de continuar, eu precisei dar um pause aqui no vídeo só para explicar para vocês que nesse inicinho, só nesse inicinho, a gente não vai fazer três carreirinhas de base e fazer a carreira número quatro, a trança. Nesse começo, a gente vai fazer quatro carreirinhas de base e vai fazer a trança na carreira número cinco. Mas isso é só aqui nesse começo, tá, gente? Que é para dar bem certinho o desenho da trança. Então, bora lá continuar as explicações agora. A gente vai iniciar aqui agora, então, a carreira número 1 um, e vamos trocar de agulha. Então, pega aí a agulha número 4, agulha maior, porque a partir de agora a gente vai trabalhar com elas. Para essas carreirinhas de base, a gente vai seguir uma sequência de quatro pontos em tricô, quatro pontos em meia, quatro em tricô, quatro e meia. A gente vai fazendo toda a carreirinha assim. Mas o início e o final é um pouquinho diferente. A gente vai dividir dois pontinhos em tricô para cada lado, para na hora de fechar o gorrinho ele fechar perfeitamente. Então vamos iniciar aqui. O primeiro ponto de borda sempre só transfere de uma agulha para outra. Então passa ele aqui. Aqui nesse inicinho, como eu falei para vocês, a gente vai ter dois pontos em tricô. Então faz aqui, ó. Um dois pontos em tricô. Agora, a partir de agora, a gente vai seguir aquela sequência. Então, vamos fazer quatro pontos em meia. Um, dois, três, quatro pontos em meia. Põe a linha aqui para frente e faz quatro pontos em tricô. Um, dois, três, quatro pontos em tricô. Põe a linha para trás e quatro pontos em meia. Um, dois, três, quatro. A mesma coisa novamente. Quatro pontos em tricô, três, quatro e quatro pontos em meio. Eu vou seguir essa sequência até lá o finalzinho da carreira. Quando eu chegar lá no finalzinho, eu volto pra mostrar pra vocês como que vai acabar essa primeira carreira. Estou me aproximando aqui do final. Vou fazer os quatro últimos, quatro últimos pontos em ponto meia. Três, quatro, seguindo a sequência e vai ficar três pontinhos na agulha. Esses últimos três a gente faz dois em tricô. Vai terminar com dois em tricô e o último ponto de borda em meia, tá? Então recapitulando, aqui nessa primeira carreirinha de base. A gente começou passando o primeiro ponto para agulha de borda, fez dois tricô e começou a sequência de quatro meia, quatro tricô, quatro meia, quatro tricô. E aqui no finalzinho terminou com dois tricô e um meia que é o de borda. A primeira carreirinha aqui de base tá pronta e agora a gente vai para a segunda. A gente vai só seguir o ponto aqui, gente. Então tudo que a gente fez aqui nessa carreirinha a gente vai fazer na outra ao contrário. Olha só, a gente vai iniciar fazendo dois em meia, depois quatro tricô, quatro meia, quatro tricô, quatro meia. Eu vou mostrar na prática pra vocês aqui, pra ficar mais fácil. Olha só, o primeiro ponto passa pra agulha. Põe a linha aqui pra trás e a gente vai fazer, olha que os vizinhos da meia. A gente vai fazer dois em meia. Carreirinha dois, essa daqui, tá, gente? Dois em meia. Quatro em tricô. Um dois três e quatro e depois quatro e meia olha aqui os vizinhos da meia só seguir o ponto um dois três e quatro agora quatro em tricô olha eu quero mostrar aqui para vocês olhem aqui as bolinhas do tricô as correntinhas estão vendo quatro tricô então quando a gente vê que tem tricô a gente vai subir o trabalho da mesma forma tá bem Dois, três, quatro, quatro e meia e eu vou, eu vou seguir fazendo isso até lá o finalzinho da carreira, seguir essa sequência de quatro meia, quatro tricô, quatro meia, quatro tricô. Cheguei aqui no finalzinho, gente. Acabei de fazer quatro pontos em tricô e nessa carreirinha, a gente vai terminar com três pontos em meia. Nessa carreirinha de base número 2, agora faltam só mais duas carreirinhas de base para gente fazer a trança. Essas próximas duas são as duas que a gente já fez, por isso que eu não vou gravar para vocês, mas eu vou explicar aqui, gente. Olha só. Nessa próxima aqui, a gente vai passar o primeiro pra agulha e vai subir aqui no ponto. Olha, vai ser o primeiro passa para agulha, depois dois em tricô. 4 e meia, 4 em tricô, 4 e meia, 4, em tricô, 4 e meia. segue a sequência e aqui no final vai terminar com. cadê? 4 e meia, 2 em tricô e o último e meia. Depois a gente vai fazer a próxima carreira aqui, que vai ser a carreira do avesso, que vai ser o contrário do que a gente vai ter feito agora, que vai ser o primeiro passo pra agulha, depois 2 meia, 4 tricô, 4 e meia, 4 tricô, 4 e meia, 4 tricô. E aqui no finalzinho termina com três meia, tá? Então, eu vou fazer aqui mais essas duas carreirinhas, que é só repetir o que a gente já fez, só subir o ponto, e volto pra gente aprender a fazer a trancinha. Pronto, gente. Eu já fiz aqui as quatro carreirinhas de base, e eu vou contar aqui junto com vocês essas carreirinhas. Olha, a gente procura aqui, ó, pode ser essa daqui, no pontinho e meio aqui. A gente viu onde terminou os pontinhos em tricô aqui da barra, aqui tá o último. Então, agora aqui a gente vai contar quatro pontinhos em meia. Um, dois, três, quatro. Tá? Temos, então, quatro carreirinhas de base. Aqui é o nosso lado da frente do gorrinho, é onde a gente vai fazer a trança agora. Nessa parte aqui, ó, que a gente começa com. Só dois pontos em tricô, o de borda e depois dois em tricô. Logo aqui nesses primeiros quatro pontos em meia, a gente vai fazer já a primeira trança. Ah, gente, mais uma coisa, a gente vai usar, eu vou usar aqui agora para fazer a trança essa agulha menor, mas vocês podem usar também algum outro objeto auxiliar. Eu tenho aqui um pincel, porque geralmente eu uso um pincel, mas existe um objeto específico para isso, é que eu não tenho ele aqui, eu não comprei ainda. Mas vocês podem estar usando aí uma tampinha de caneta, bique, por exemplo. Dá pra fazer até com um palitinho de dente ou com a própria agulha. Vai da preferência de vocês. A gente vai usar o objeto para reservar os pontos, mas é uma coisa bem rapidinha de fazer. Já vou mostrar pra vocês. Começando aqui, o primeiro ponto só passa para agulha ou de borda. E aqui a gente faz esses primeiros aqui, olha, seguindo dois pontos em tricô. Um, dois em tricô. Coloca essa linha lá pra trás. E aqui agora a gente vai fazer a trancinha. Pega aí a outra agulha ou o teu objeto auxiliar e coloca dois pontos aqui nela, ó. Um, dois. Pega esses dois pontinhos e bota aqui para trás do trabalho, olha. Deixa eles aqui atrás, assim. E faz os outros dois aqui em meia, tá? Que é dessa, desse quarteto de meia. Um. E. Dois, faz esses dois aqui em meia, e agora, esses outros dois que a gente reservou aqui atrás, a gente vai pegar eles e vai devolver para essa agulha, coloca aqui de volta, então, e aqui a gente vai fazer eles em meia agora. Um e dois, olha só. Aqui não dá pra ver ainda, mas esse vai ser o desenho da nossa trança. Vou fazer de novo aqui com vocês, ó. Agora tem quatro pontos em tricô, que é o intervalo. Um, dois, três e quatro. Coloca a linha para trás e a gente vai fazer a trancinha novamente. Pega dois pontos aqui nessa agulha, ó. Peguei os dois. Bota lá para trás e faz os próximos dois em meia, ó. Um, ignorando essa agulha aqui, tá, gente? A verde. E dois. Agora sim, pega aqui essa agulha verde e coloca de volta aqui na agulha de tricô vermelha, na maior. E faz normalmente em meia. Um. E dois. E tudo de novo, gente, até o final lá da carreira. Vai ser toda a carreirinha com trancinha. Quatro pontos em tricô. Um. Dois. Três, quatro. Põe aqui a linha para trás. Pega dois pontos aqui, aqui atrás, ó. E deixa lá atrás. Faz os próximos dois em meia. Um, dois. Devolve aqui pra agulha. Peraí que. Ah, tá certo. E faz eles dois em meia. E tudo de novo. Gente, quando a gente não sabe fazer a trança, parece ser difícil fazer assim. Quando a gente tá... Logo a gente vê e tá aprendendo. Mas eu prometo para vocês que depois que vocês pegarem o jeito, fica muito fácil e muito gostoso de fazer. Aqui fica ruim pra mim, porque eu tô... Eu fico com o braço muito esticado para gravar para vocês. Então eu fico meio atrapalhada pra fazer. Mas quando tu faz sentado assim, confortável, fica bem melhor. É que pra gravar tem que ser aqui na mesa, né? Daí, fica assim, fica batendo as agulhas também, ó. Aí, devolve aqui. Espera aí, tá, os dois. E faz esses dois e meio. Um, dois. E a gente vai seguindo assim, até lá o finalzinho. Vou fazer a última vez aqui com vocês: quatro pontos entre cor, um. Dois, três, quatro. Põe a linha para trás e faz a trancinha. Pega dois pontos, bota lá atrás, reserva lá atrás, faz os próximos dois em meia, devolve aqui esses pontos pra agulha. E faz eles em meia. Ai, gente, eu juro pra vocês que eu já tô com dor nos braços de ficar com eles esticados aqui. Mas eu adoro gravar para vocês e ensinar vocês, então tá tudo bem. <laughs> e aqui eu vou seguindo, tá? Quatro pontos em tricô e faz a trancinha. Eu vou fazendo até lá o final e depois eu volto para mostrar como vai acabar essa carreira. Acabei de finalizar aqui a trança e vou terminar essa carreira com dois pontos em tricô e o último ponto de borda em meia. E essa foi a carreira do detalhe da trança, que a partir da contagem que a gente vai iniciar agora, vai ser a carreira número 4 aqui desse ponto fantasia. A partir de agora, a gente vai iniciar a contagem de três carreirinhas de base e a carreira número 4, que vai ser a da trança. A próxima carreira que a gente vai fazer aqui agora vai ser a carreira número 1, um, que vai ser a carreira do avesso. Vou mostrar aqui para vocês, é aquela sequência que inicia com dois meia ali e depois quatro tricô quatro meia quatro tricô quatro meia até o final depois aqui a carreira número 2, vai ser a carreira da frente que a gente vai iniciar aqui o primeiro de borda depois dois tricô quatro meia quatro tricô quatro meia quatro tricô e aí depois lá a gente vai fazer novamente a carreira número 3, que vai ser a carreira do avesso de novo que vai ser igual a carreira número um e depois a carreira número quatro novamente a carreira da trança Pessoal, deixa eu explicar aqui para vocês uma coisa muito importante. Eu vou separar esse vídeo aqui por capítulos. Então, se vocês não lembram como faz alguma carreira, seja carreira 1, 2, 3 ou 4, é só vocês procurarem ali que vai estar tá bem explicadinho. Carreira número 1, avesso, carreira número 2, frente, carreira número 3, avesso e carreira número 4, trança. Aí é só vocês clicarem ali no capítulo que vocês vão rever como se faz essa carreira, tá certo? Se vocês tiverem qualquer dúvida, Podem me perguntar aqui nos comentários, que eu tento dar um jeito de ajudar vocês a explicar novamente, tá certo? Vou fazer com vocês aqui um pouquinho dessa carreira do avesso, então. O primeiro ponto, como sempre, a gente só passa para agulha. E a partir do segundo, a gente cuida aqui, ó. Olha, tem os vizinhos da meia. Então, eu vou fazer nesse início dois pontos em meia: um, dois. Se eu comecei com dois e meia, a nossa sequência depois vai vir o um ponto tricô. Tá? E aí, são os quartetos, então, eu vou fazer quatro pontos em tricô, dois, três, quatro, e depois, olha só, quatro e meia, aqui os vizinhos da meia. E assim eu vou seguindo essa sequência aqui de quatro meia, quatro tricô, quatro meia, quatro tricô até lá o finalzinho da carreira. Tá? A partir de agora, essas carreirinhas aqui, que são carreirinhas de base para trança, né? Vai ser igual a gente já tinha feito lá embaixo. É só ir seguindo o ponto aqui, tá, gente? Então, olha só o que, que eu vou fazer agora. Eu vou terminar essa carreira do avesso. Depois, eu vou fazer aqui a carreira da frente, só seguindo aqui o ponto. Onde tá o tricôzinho aqui, eu faço quatro tricô. E onde tá aqui a trancinha, eu vou fazer quatro meia. Depois, quatro tricô e na trancinha, quatro meia. Vou fazer novamente uma carreira do avesso que vai ser a carreira número 3. E quando chegar a hora de fazer a trança novamente, eu vou voltar para ensinar vocês uma contagem aqui, pra gente saber qual é o momento certo de refazer tudo, de fazer a trança, tá bem? Já volto. Pronto, gente, já fiz mais aquelas três carreirinhas que eu falei para vocês, só para subir e cheguei no momento de fazer novamente o oitinho. Eu vou ensinar para vocês aqui a contagem que eu sigo para eu não me perder, pra gente saber se é ou não o momento de fazer o oitinho. Vocês peguem aqui no detalhe do oitinho, olha só, aqui dá pra ver onde a gente cruzou, tão vendo? E aqui a gente precisa contar quatro pontos, que são as quatro carreirinhas que a gente fez. Então, tu pega aqui nesse cantinho aqui, ó. Vejam que passou aqui por cima. O desenho tá assim, ó. Dessa forma. Vocês vão pegar esse cantinho aqui. O desenho tá assim. E vocês vão contar essas carreirinhas de baixo aqui, que estão por trás desse detalhe. Pega aqui a partir, a gente pega a partir aqui da agulha de tricô. Olha só, deixa eu ver se tá focando só. Acho que tá. Eu vou contar aqui, ó. Olha só. Um, dois, três quatro vizinhos viram eu preciso ter quatro vizinhos para ser o momento de fazer novamente a carreira da trança o que quer dizer que a gente já tá com as quatro carreiras feitas se vocês tiverem com o trabalho assim ó com apenas dois vizinhos aqui para contar precisa fazer mais duas carreiras ali de base para chegar no momento de fazer a trança quando eu tiver então com essas quatro carreirinhas quando eu tiver dessa forma que o trabalho tá no momento de fazer a trança novamente e a gente vai seguindo assim, gente, até chegar a, a aproximadamente uns 13 centímetros, que vai ser o que eu vou fazer agora. Então, eu vou subir aqui o meu trabalho exatamente dessa forma, eu vou fazendo a carreira 1, a carreira 2, a carreira 3, a carreira 4. Quando terminar as 4, eu recomeço, carreira 1, carreira 2, carreira 3 e carreira 4. Eu vou seguindo aqui, então, o trabalho e quando eu chegar até um tamanho bom pra gente poder iniciar as carreiras de diminuições, eu volto pra gente dar seguimento ao gorrinho. Pronto, gente, eu já subi aqui até um tamanho que eu acho que vai ser legal pra fechar o gorrinho. Ó, eu meço assim dessa forma, que como a gente vai fazer mais algumas carreirinhas de diminuição, vai crescer um pouquinho mais. Então, eu meço mais ou menos assim, com um pompãozinho, e vejo que tamanho que eu acho que vai ficar legal. Eu vou mostrar para vocês aqui com quantos centímetros eu vou começar essas carreirinhas, olha só. <laughs> mais ou menos aqui 12, 13, vai ser uns 12 centímetros e meio. Vai ser aqui que eu vou começar a diminuir. Se vocês quiserem, podem começar a diminuir também nesse momento, ou se vocês quiserem que o gorrinho fique um pouquinho mais alto, vocês façam algumas carreirinhas a mais. A partir de agora, a gente não vai mais usar a agulha auxiliar. A gente não vai mais fazer aqui a trancinha. A gente vai só diminuir mesmo. Antes de fazer aqui na prática, eu vou explicar como vai funcionar para ficar mais fácil de vocês entenderem. Aqui nesses intervalos, gente, onde tem os pontos de tricô, a gente vai diminuir dois pontos em cada intervalo desse. Então assim, ó, na trancinha eu não vou mexer. Onde tem a parte da trança, a gente vai fazer quatro pontos em meia. E aqui nesse intervalo onde tem esses quatro pontos em tricô, a gente vai fazer dois pontos em tricô, dois pontos juntos em tricô, aliás, e aqui também dois pontos juntos em tricô. Eu vou mostrar para vocês na prática agora. Começando, o primeiro ponto de borda a gente só passa aqui para agulha. E logo aqui nesse início que tem dois pontos em tricô, a gente já vai fazer aqui dois pontos juntos em tricô. Então pega aqui, ó, dois pontos juntos e faz eles em tricô. E aqui a gente já teve a primeira diminuição. Na parte da trança, como eu falei para vocês, a gente vai fazer normalmente quatro pontos em meia. Então, ó, um, dois, três, quatro pontos em meia. Coloca aqui a linha para frente. E a gente vai fazer agora dois pontos juntos em tricô e mais dois pontos juntos em tricô. Nesses quatro aqui que a gente tem. Vou pegar dois aqui. Vou fazer em tricô e vou pegar novamente os próximos dois aqui desse intervalo e vou fazer eles no ponto tricô. E pronto, aqui a gente já fez mais diminuições. Quatro pontos normalmente em meia que tá na parte da trança. Dois Três e quatro, olha só, e aqui a gente vai diminuir novamente dois pontos juntos entre cor e dois pontos juntos em tricô aqui nesse intervalinho. Opa, opa! De novo, assim, coloca a linha para trás e segue assim até o final, gente, quatro pontos em meia, que é aqui a nossa trancinha, olha só. E aqui, eu sigo o mesmo esquema até o final da carreira. Aqui eu vou fazer dois pontos juntos em tricô, dois juntos em tricô. Quatro pontos em meia e dois juntos em tricô, dois juntos em tricô. Eu vou seguindo esse esquema até lá o finalzinho. Quando eu chegar aqui no final, eu volto para terminar junto com vocês. Tô aqui no finalzinho, acabei de fazer quatro pontos em meia, que é a parte da trança. E eu vou finalizar essa primeira carreira de diminuição com dois pontos juntos em tricô, aqui, e o último ponto de borda em meia. E essa foi a nossa primeira carreira de diminuição. Agora, no lado do avesso, a gente não vai diminuir, a gente vai apenas subir o trabalho, que vai ter uma sequência um pouquinho diferente, porque a gente diminuiu ali dois pontos, né? Então aqui neste lado do avesso a nossa sequência vai ser quatro em tricô, dois e meia, quatro tricô, dois meia. Eu vou fazer aqui junto com vocês o inicinho, para vocês verem na prática como é que funciona. Começa aqui passando o primeiro para agulha e nesse início como é um pouquinho diferente a gente vai fazer apenas um ponto em meia e a partir de agora a gente começa essa sequência que eu falei, quatro pontos em tricô, um. 2 3 4 e 2 pontos e meia que que é o intervalo. 1 um, 2 E continua assim até o final da carreira. 4 pontos entre cor, 3 4 e 2 pontos e meia. Chegando aqui no final, Recém fiz quatro pontos em tricô e essa carreira a gente vai acabar com dois pontos em meia. E agora a gente vai fazer a última carreirinha de diminuição, só mais uma. Antes de fazer, eu vou explicar também como que vai funcionar essa carreirinha. A gente vai fazer durante toda ela dois pontos juntos, só que quando for aqui no ponto tricô, a gente vai fazer dois pontos juntos em tricô. E quando tiver nessa parte da meia da trança, a gente vai fazer dois pontos juntos em meia aqui e do ladinho dois pontos juntos em meia. Vou mostrar para vocês aqui na prática que vai ficar bem fácil. O primeiro ponto de borda a gente passa só para agulha, não faz. Aqui nesse primeiro ponto aqui em tricô, a gente vai fazer ele normalmente, porque ele já tá sozinho. Então esse primeiro vai ser o ponto que a gente vai fazer normal. Sozinho aqui em tricô. E a partir do segundo, a gente vai começar essa sequência que eu falei. Eu vou pegar dois pontos aqui juntos em meia e vou fazer. E, novamente, os próximos dois pontos aqui da trança, eu vou pegar em meia e vou fazer. Vou colocar a linha pra frente, e aqui, esses dois pontos em tricô do intervalo, eu vou fazer eles juntos em tricô. Pego os dois e faço em tricô. Novamente, cheguei na parte da trança. Vou fazer aqui dois pontos juntos em meia e novamente dois pontos juntos em meia. E aqui no, na parte do tricô, eu faço dois pontos juntos em tricô. E a gente vai seguindo essa sequência até lá ao finalzinho. Dois pontos juntos em meia aqui na trança, novamente dois pontos juntos em meia. Aqui no intervalinho, dois pontos juntos em tricô. Cheguei aqui no final, vou fazer aqui os últimos pontos com vocês. Aqui na parte da trança, dois pontos juntos em meia. A primeira vez. E novamente, dois pontos juntos em meia. Aqui. E nesse finalzinho, a gente termina com um ponto em tricô, igual lá no começo. Um em tricô e o último de borda em meia vai terminar dessa maneira. E aqui já tá pronto o gorrinho, gente. Agora só falta a gente costurar ele e fazer o pompom e prender. Eu vou cortar aqui um tamanho suficiente que dê pra gente fazer a costura. Ó, pega um tamanho bom aí. Vou cortar aqui. E vou fechar aqui o gorrinho. Agora a gente vai usar essa agulha de tapeçaria para fazer a costura. Pega aqui esse fiozinho que tá saindo da agulha de tricô e passa ele dentro da agulha de tapeçaria. Já passei aqui o meu. E aqui eu vou passar esse fio aqui, agora que tá na agulha de tapeçaria, por dentro de todos os pontos que estão na agulha de tricô pra gente poder liberar aqui o nosso trabalho da agulha de tricô. Então, vai passando assim, ó, bem devagarinho, gente, pra cuidar, cuidando pra não perder nenhum pontinho. Vai passando alguns e puxando. Tô terminando aqui. E pronto, já liberei ali a agulha de tricô. Agora, a gente vai só fazer um nozinho, eu faço aqui pelo lado duas vezes para não aparecer, gente. Ó, então, eu procuro aqui o primeiro ponto, aqui tá saindo o fio. Eu procuro aqui o primeiro ponto desse lado, e passo aqui e aqui, e faço um nozinho só pra gente fechar o gorrinho. Fechei aqui, gente, e vou fazer mais um nozinho, só para me certificar que não vai abrir. Eu gosto de fazer bem perfeitinho o acabamento. Então, aqui tá o buraquinho, olha, da onde a gente fechou. Eu vou passar minha agulha aqui e aqui nas duas laterais e fazer mais um nozinho. Aqui e aqui, dessa forma, e passar a linha aqui por dentro de novo. E pronto, agora o gorrinho tá bem fechadinho. Só falta fazer a costura. Eu vou colocar a melhinha aqui para frente. Para fazer uma costura invisível, porque eu gosto de fechar os meus gorrinhos com uma costura invisível, eu já tenho aqui no canal um vídeo vídeos, aliás, onde eu ensino a fazer a costura invisível. Porque aqui em cima, ó, a gente vai costurar o ponto tricô no ponto tricô nessa lateral, e aqui embaixo, como tem a parte da barra, a gente vai acabar costurando o ponto meia no ponto tricô que tá aqui nesse canto, olha só. Então, eu vou deixar os links aqui na descrição desse vídeo. Costura invisível do ponto tricô no ponto tricô e do ponto meia no ponto tricô. Caso vocês queiram fazer essa costura que eu vou fazer, eu não vou gravar ela aqui com vocês, gente, porque esse vídeo já tá muito, muito longo. Aí depois fica muito ruim de editar e carregar ele pro YouTube, porque fica muito pesado. Então, eu vou fazer aqui a minha costura agora rapidinho. E já volto pra finalizar esse vídeo com vocês. Ah, mas se vocês quiserem, gente, vocês podem fazer também uma costura aqui pelo lado do avesso, tá? Aquela costura bem simples que a gente vai pegando aqui nos pontinhos de borda. Ou alguma outra costura que vocês acham mais fácil. Essa parte da costura é bem pessoal. Daí vocês façam como vocês acham melhor. Essa é a minha sugestão, é como eu faço, tá? Então eu vou fazer a minha costura aqui rapidinho e já volto pra gente finalizar esse gorrinho. Pronto, gente. Eu já fiz aqui a minha costura invisível. Deixa eu mostrar aqui pra vocês, olha só, como ela fica bem perceptível, eu fiz aqui nessa parte. Aqui na parte da barra, quando a gente costura tricou com meia, fica dessa forma. E vou mostrar o lado do avesso aqui como é que fica, ó. Mal dá pra ver também, fica assim dessa forma. Aí depois que eu terminei a costura, eu, eu escondi os fios aqui por entre esses pontos que a gente costurou no lado do avesso. E agora tá pronto, é só a gente fazer um pompomzinho, ou se vocês quiserem dá pra usar assim também sem pompom. E depois prender o pompom aqui na touca. Em relação ao pompom, gente, eu já tenho um vídeo aqui no canal onde eu ensino a fazer o pompomzinho. Eu vou deixar o link aqui na descrição do vídeo para quem quiser aprender a fazer esse pompom. Só tem um detalhe: lá no vídeo eu ensino a fazer um pompom grande, onde a gente enrola aqui uh, nos quatro dedos. E se vocês querem fazer um pequenininho, vocês enrolem em três dedinhos, assim, ó. Que aí ele vai ficar menor. Vai ficar desse tamanho depois que a gente ir cortando pra deixar ele mais certinho aqui nas laterais. E agora que eu já tenho o pompom e o gorrinho pronto, é só a gente colocar aqui esse pompom na toquinha. Para colocar não tem mistério, gente. É só a gente colocar aqui no topo essas pontinhas e atar. Mas se vocês quiserem, eu também tenho um vídeo aqui no canal onde eu ensino a colocar esse pompom de uma forma que ele fica super preso, ele não fica balançando, tá? Fica bem perfeitinho. Eu vou deixar o link também aqui na descrição desse vídeo. E agora eu vou só colocar esse pompomzinho aqui pra gente poder ver o resultado final direitinho. E tá pronto, gente, o gorrinho. Eu já coloquei aqui o pompom e ficou desse jeito. Eu espero muito que vocês tenham gostado desse passo a passo, que vocês tenham conseguido fazer. E se ficou alguma dúvida, não esqueçam que vocês podem deixar aí nos comentários, que assim que eu puder, eu respondo todos vocês e tento ajudar de alguma forma, tá bem? Por hoje eu fico por aqui, beijinhos e até a próxima aula!